Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, vídeo novo no canal e eu não estou sozinha no vídeo de hoje. Eu estou junto com a Megan Delicada e a Ana no Japão e juntas nós decidimos gravar esse vídeo de desafio de lanche da tarde por apenas R$ 10, tá? Então, se você quiser conferir se eu cumpri o desafio, continue assistindo o vídeo. Terminando o vídeo, aqui no baú de informações tem o link do canal das duas meninas que estão em colaboração comigo. Corre pro canal delas também, conferir se elas conseguiram cumprir o desafio, tá bom? Então, bora pro vídeo. Bom, amores, esses são os ingredientes do nosso lanche. Vou fazer um lanche de salame bem simples, um lanche frio mesmo. Aí na tela eu vou deixar passando os valores de cada coisinha que eu comprei, para vocês conseguirem ver se eu cumpri realmente o desafio. E bora montar essa ideia de lanche pro nosso café da tarde. Bom, amores, então vou começar o nosso lanche. Óbvio, cortando os dois pães, gente. E olha só, por quase R$ 9 que eu consegui cumprir o desafio, eu faço dois lanches. Corto eles bonitinhos. E agora é hora de caprichar bastante no salame. Se você gosta, você capricha, né, gente? Se não, fica a seu critério colocar o quanto vocês quiserem. O bom é que, como com o dinheiro não deu para comprar nenhum molho, você temperar igual eu fiz, temperei bem a rúcula, ela dá aquela cremosidade no seu lanche sem precisar de nenhum molho e não fica seco, tá? Agora eu vou picar os tomates. Sem contar que tem também, né, o tomate que deixa o seu lanche molhadinho, vai ficar perfeito, gente. A rúcula já tá temperadinha, os tomates bem lavadinhos. Gente, fica muito bom um lanche frio, maravilhoso. Agora então, vou pegar a rúcula. E se você gosta de rúcula, você capricha. O bom é que o salame combinou perfeitamente com a rúcula, porque a rúcula tem aquele azedinho que, é uma delícia. E, gente, ficou muito bom esse lanche, maravilhoso. Então, amiga, capricha nessa rúcula aí, porque o negócio fica bom. Agora é hora de fechar o nosso lanche e já vir mostrar para vocês o resultado final. E olha, gente, como ficou. Eu dei uma incrementadinha ali, palitei dois tomatinhos cereja, ainda sobrou ingrediente caso você queira comprar mais pão. Pronto, agora é melhor hora, né? É só se deliciar com esse lanche maravilhoso, gente. Ficou muito bom Nosso mesmo. lanche pronto. Olhem como fica muito bonito. Eu ainda inventei de decorar com tomatinho cereja aqui em cima. Gente, é um lanche super simples, né? Não vai ao fogo, ao forno, nada. É mais uma ideia mesmo de um lanche que você pode fazer com R$ 10. Agora é hora de provar a melhor parte, né? Como eu não como salame, eu vou chamar o meu chefe, meu marido, que ele vai provar e vai falar como tá pra vocês, tá bom? Morder sem dó. Gostou? Gostei, tá bom. Uma delícia. Tem até azeite, né? Recomendo, hein? Pode fazer que vocês vão gostar. Já tava esquecendo de vir encerrar esse vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado dessa ideia super simples, baratinha de lanche da tarde, tá? Marido aprovou e, nossa, gente, ele disse que ficou muito bom mesmo. Então façam em casa, sempre que vocês estiverem aí, sem ter o que ir pro lanche da tarde, sem ter o que fazer, quiserem gastar pouco. O meu rendeu dois lanchinhos ainda. Se você tiver mais pão, ainda sobrou rúcula, sobrou tomate e sobrou salaminho. Então rende até mais do que dois lanches, é só ter mais pão, tá bom, gente? Espero muito que vocês tenham gostado. Se forem novos por aqui, aproveitem para se inscrever aqui no nosso canal, que eu tenho certeza que vocês vão adorar, tá bom? Não esqueçam de deixar aquele like pra mim e comentarem aqui embaixo o que acharam, porque a opinião de vocês é muito importante pra mim e é o que faz nosso canal ser o que ele é hoje em dia, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.